Olá pessoal do meu canal do YouTube, hoje eu vim fazer aqui para vocês um bolinho de forma. Vou usar aqui, olha, 2 xícaras de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar. Vou colocar aqui, ó, 2 ovos. E aqui, ó, derreti 250 gramas de manteiga. E eu vou usar aqui, ó, 250 ml de leite quente. Tem que ser quente, pessoal. Agora eu vou bater. Ó pessoal, terminei de bater por 5 minutos. Aí ó, já montei a forma, as forminhas. Agora eu vou colocar. Vou colocar em todas e já eu volto. De todas. Eu esqueci de falar, eu coloquei farinha de trigo com fermento. E a gente não enche todas, ó, deixa um pouquinho aqui, ó, porque elas vão inchar. Aí se encher por completo aqui, aí elas vão derramar. Agora eu vou levar ao forno e quando ela estiver pronta, eu volto. Ó pessoal, passou 45 minutos no forno, olha como eles ficaram. Esse é o famoso bolinho de forma. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Se ainda não é inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo.